Massa, galera, tudo massa com vocês aí? Dia das Crianças chegando, né? Estamos aqui mais uma vez aqui. Peço para que vocês se inscrevam no canal e ativem as notificações. Beleza? Vamos lá então para o vidinho muito top. Estamos com um violãozinho aqui da Vogga Infantil, chamado Dois Quartos. Violão para crianças a partir de 4 anos, né, de idade. E até uns 8 anos de idade, dependendo do porte da criança, cabe muito bem esse violãozinho aqui. Um violãozinho sensacional, né? Indicado para criançada, né? Presente de Natal, presente de Ano Novo, presente do Dia das Crianças. Então, vocês podem estar presenteando e trazendo uma boa música para criançada e tirar esse celular, esse tablet da galera aí que não tá com nada, hein? Vamos dar violãozinho para galera, hein? Vamos curtir o violãozinho aqui, vamos tocar nele, vamos ver o som dele. Violãozinho muito top pra caramba, pra criançada tocar um rock and roll, ó. Massa pra caramba, presentinho muito top, muito legal, Dois Quartos, violãozinho sensacional pra dar pra criançada, parece que dá pra colocar no bolso, né? Violãozinho legal, bacana, violãozinho barato, violãozinho de entrada, pra quem vai começar a musicalização infantil, indicação, né, da Musical Explanada, violãozinho da Vogga. Deus abençoe a todos, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, mandar pra galera que ajuda a gente. Deus abençoe, tchau, tchau.